Bom dia para vocês, que Deus abençoe. Estamos aqui fazendo mais um vídeo. Hoje eu tô aqui no sítio. Tá muito bagunçado aqui, muito sujo, mas aqui é uma árvore, ó, enorme. Olha o tamanho dessa árvore. Ela é gigante, gigante, grandona, ó, muito grandona. Tem um pezão de orquídea ali, estava florida. Esses dias tinha um monte de hastes. Aí já passou a floração. Essa orquídea é muito cheirosa. Já passou a floração. E tô aqui com esse pezinho, acho que, salvo engano, é begônia mesmo, a begônia toda florida, olha aqui. Quero chegar mais pertinho e mostrar a delicadeza das florzinhas. Eu acho elas maravilhosas, olha aqui os pólenzinhos dela, que coisa linda, linda demais. Ó, essas aqui tá bem grande as florzinhas, ó, olha que linda. Ai, gente, é um sonho. As galinhas tá ali no ninho botando, né? E estamos aí com esse pé lindo, maravilhoso de begônia, juntamente com um pé de Comigo Ninguém Pode, eu acho que é isso mesmo que chama, essa outra planta aqui, né? Que também é uma planta muito linda, de uma folhagem que faz um vaso, um arranjo lindo. Aí tá essa aqui, ó, que já encostou no chão da mesma, porque ela tá bem grandona, ó, o tamanho dela. Aí encostou no chão, ó, enraizou, e olha que beleza, que beleza. Aí tem essa outra aqui que tá sem flor, ó, mas daqui uns dias vai dar flor. Deixa eu virar as folhas. Gente, olha, que coisa mais linda, coisa mais linda, eu amo. Aí deixa eu mostrar pra vocês aqui, umas orquídeas aqui que tá começando a dar haste floral, ó. Essa daqui é verde. Esta daqui é rosinha, tá plantado num toco, olha que maravilha que fica, gente. E essa sombra para elas está fazendo, assim, um bem danado. Ó, a outra haste, ó, bem bonitinha, coisa mais linda. Aí eu quero mostrar para vocês aqui, essa dama da noite aqui que tá começando a dar flor. Olha aqui, essa flor ainda vai crescer muito. Essa flor é maravilhosa. E essa dama da noite aqui tá plantada num cantinho aqui debaixo dessa árvore. E tá linda, linda, linda. Aí tem mais umas orquídeazinhas aqui de pendurada, ó, né? E as árvores, esse canto aqui verde, fresquinho, é muito gostoso. Aí vamos, né, dando um tour aqui pelo quintal e falando um pouquinho, né, da palavra de Deus. Quero dizer para você nesse dia, aqui vamos ver a galinha aqui no ninho, tem bastante ovo, essas galinhas aqui, elas são bravas. Olha, olha o tanto de ovo, olha que bênção, nossa, bom demais, agora mesmo vou encolher os ovos. Quero dizer para você que está passando por um momento de luta, que tem uns salmos que eu gosto muito, né? Eleva os meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que criou os céus e a terra. Quero dizer para você não olhar para a situação que você está vivendo, mas olhar para a grandeza desse Deus que pode todas as coisas. Esse Deus que pode mudar a tua história, que pode mudar o teu lar, que pode mudar o teu casamento. Esse Deus que pode te dar vitória. Esse Deus que pode salvar a tua vida. Esse Deus que pode te tirar desse buraco que você está. Porque Deus é um Deus que tem poder, né? A Bíblia fala que o salmista, ele estava ali e creio numa situação que ele olha, passando um momento bem complicado. E ele vê uma situação bem difícil, né? Eleva os meus olhos para um monte. Mas ele sabia que o socorro vinha do Senhor, que é o Criador de todas as coisas. Então nesse dia, alegra o seu coração, porque Deus está trabalhando, né? O Senhor está trabalhando. E Ele vai mudar a tua história, vai mudar a sua vida, vai mudar o seu casamento, porque Deus é maravilhoso. Que Deus é tremendo e é poderoso. Não olhe somente para a circunstância, mas olhe para o tamanho do Deus que nós servimos. Que
que tem o controle de todas as coisas e não perdeu nenhuma batalha, mas Ele em todas elas é mais que vencedor. Aleluia. Então, fica essa palavra para sua meditação, né? Olha aqui o pé de pitaia, gente. Eu plantei esse pé de pitaia aqui. E aí, esse ano ela carregou, deu bastante. As frutas estão bem grandinhas. Tem umas aqui até encostando no chão, ó. Mas tá bem grande, bem bonita mesmo, bem grandona, tá? Essa tem espinho. Tá começando a querer madurar essa aqui. Ó, o tanto de pitaia. Aqui eu plantei outra mudinha, já tá começando a florir. Ali tá o gado, aquele boizinho ali, eu vou chegar mais perto, ele é muito mansinho. Ali tem as angolas, galinhas, ó. As galinhas ali em cima, um pezão de ingá, é uma fruta, eu não sei se todos conhecem. Gosto do cantar dos passarinhos, ó. Que bênção. Ouvindo os canarinhos cantando. Aqui é uma paz, é um sossego. Quero chegar ali perto do gado, ali tá as vacas deitadas, né, com os bezerrinhos, ó. Deitada com os bezerros. Tem uns bezerros mais bonitinhos, que eles estão mamando bastante. E tá ficando gordinho. Olha lá que gracinha, aquele petitico no coxo. Tá lá no coxo. As vacas já comeram ração, já coloquei ração para elas, tá aqui, deitadinha. E esses dois aqui, gente, é um mimo. Eles deixam a gente fazer carinho. Eu não vou fazer carinho neles porque eu tô sozinha, não tem quem filma. Mas eles são extremamente mansinhos. Manso, manso, manso. Muito gostoso estar junto com eles, né? Então é isso aí. Que Deus abençoe sua vida. Não desespera, não. Não desespera. Deus tem vitória para você. Que o seu dia seja muito abençoado, que a tua família seja abençoada, que o teu lar seja abençoado, que você encontre a paz que você busca, que você possa encontrar respostas de Deus para a sua vida, porque o nosso Deus, Ele é um Deus que ouve a nossa oração. Não é um Deus morto, mas é um Deus vivo que transforma a vida. E que essa paz do Senhor possa alcançar a sua vida hoje. Que Deus abençoe. Obrigada. Você que está aí assistindo nossos vídeos, que está gostando, deixa o seu like, se inscreva no canal, compartilha, para que a gente possa ter mais visibilidade. Voltei a fazer os vídeos, quero fazer esses vídeos assim, falando de Deus, mostrando a natureza, né? Porque nós estamos cada dia mais vendo a nossa natureza sendo destruída. E eu gosto muito dos bichos, eu gosto das árvores, eu gosto da natureza, né? Então, assim, na natureza a gente vê Deus. Na natureza a gente encontra a paz de Deus. Olha que visão linda. Que lugar mais gostoso, né? Que Deus abençoe. Um abraço e até o próximo vídeo. Curtam, compartilha e deixa o seu like, ativa o sininho. E se o Senhor falou com você através desse vídeo, deixa o comentário também. Obrigada. Deus abençoe.